Pode explorar, avisa que hoje as pé vivenciei tuas mãos, tô firmão, né? Da gaviões da fiel matando um MB. Eu te quebrei agora nessa porrada, meu irmãozinho. Eu vou metendo minha rima, matando esse MC. Agora que eu vou mandando, mandando logo na moral. Mano, você parou. Agora que eu vou mandando, mandando logo na moral. Mano, você parou. Pode chegar, pode chegar, que a festa vai começar. Sabe onde você tá, aquele lugar que tu ouviu falar. É um garoto bom. Oi, o cara já chega pedindo a gazecoin, então deixa o like. Só tem a gazecoin se tiver like, meu parceiro. Bagulho é doido, só tem a gazecoin se tiver like. Realizar. Chegando no beat, metendo aquela improvisada, falando pros meus seguidores, meter logo a levada. Mano, agora eu vou mandando improvisada. Cala a boca, hermanos, que o Ratox tá deixando a live zada. Ô, meu parceiro, que eu mando no free, tô divulgando a live, por favor, espera aí. Vou chegando agora no beat, manda improvisada. O beat já deu uma virada, vou metendo essa levada. Ha, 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 ha. Mano, agora já vou meter logo a prezada. Ah, matei esse cara na levada. Mano, agora já vou metendo essa prezada. Ah, matei esse cara na levada. Mano, agora que vou metendo essa levada. Ah, matei esse cara na levada. Mano, agora. Vem. Vem que eu vou te falar. Mano, agora eu vou explicar. Salve Dantes. Mano, só visão, mas você não foi o primeiro não, tá? Foi o João K. Mano, agora que eu vou metendo essa levada, metendo improvisada, metendo nessa locada. Mano, agora eu vou mandando, pode crer. Posso até não ser muito bom, mas sou melhor do que você. Ah, eu vou metendo essa levada, eu disse. Ah, agora que eu vou te falar, eu disse. Ah, você já fica esperto. MC Lerto. De que é 000, meu parceiro. Ai, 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 você tava bebendo. Tiro, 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 tanto tempo. Fotos com cenas fortes da Gwente beijando a lua. Olha a produção aí que a gente. Eu andei, ela mandou vida que segue. É isso aí, o bagulho é doido, o bagulho é doido. Já pegou nos ovos, João? Ô, bicho, eu queria pegar nos ovos, bicho, mas ainda nem peguei, velho. É sério, o bagulho é doido, ó. Ainda não peguei nos ovos, gente. Acho que o João K já pegou, mano. Eu acho que o João K já pegou nos ovos, mano, hoje. Depois tu manda essa música aí, sem diretor. Beleza, mano, manda sim. Pois é, gente, eu acho que o João K já pegou nos ovos, viu? Salve, Pablete, seu gostosão. Já sim, João K, já sim, João K. Para de loló, mano, para de loló. Você pegou nos ovos sim. Todo mundo tá pegando nos ovos hoje, pô. Você também, Pablo, você foi o que mais pegou, mano. Disseram que você tava com o saco cheio pegando nos ovos, mano. Guloso, seu guloso. Aí, ó, o Dantas já pegou 20 vezes no ovo hoje, mano. Você tá doido. O Dantas tá pegando no ovo mais que o próprio dono do servidor, mano. Mano, eu acho que esse foi o evento mais lá ele, mano, que já teve no Horizonte, mano.
Você pegou nos ovos sim, Pablo. Para de mentira, mano. Não, eu assim que entrei no jogo, mano, o próprio Horizonte já me deu 20 ovos, mano. Eu digo, rapaz, Horizonte guloso. Não, 20 ovos não. O Horizonte já me deu ovo assim que eu entrei, mano. Eu já cheguei dizendo, ô, pega aí um ovo aí. Tu já pegou até no do Renegado, Dante? Cê é louco, pois já tá evoluído, mano. Cê é louco. Espera aí, galera. Deixa eu ver o que é que meu sobrinho quer aqui. O que foi, aí? Deixa eu ver o que é que meu sobrinho quer aqui, beleza? A galinha pintadinha. E o O que foi, aí? Quer água? Beleza. A galinha ficou doente e o galo nem ligou. Os pitinhos foram correndo pra chamar o seu doutor. Era um piro. Deixa eu dar água a você. Pena de um pavão. Pega. Pô, pô, pô. Pegue a água. Cadê o menino? Aqui, ó, água. Salve Doug, mano. Doug, acho que é assim que se fala, né? Que isso, Pablo, perdi não, mano. O bagulho é doido, mano. Mais. Tu quer mais? Pera aí, viu? Você tá doido, o bagulho aqui é doido, fazendo live e cuidando das crianças. Deixa eu botar mais comida aqui pro menino. Gente, eu tô liberando a tela porque tá demorando pra eu divulgar aqui, né? Porque eu tô cuidando do menino também, então tem que demorar. Mas espera aí. Oxi, tu é mala, é? Só que é carne. Quem é mala é carne. Nem a Tica não é mala, não. Oh. Mano, é porque você não faz uma live? Valeu 10. Não, mano. Primeiro você aprende a escrever, depois você manda aí. Aí quando eu entender o que você escreveu, eu respondo, ok? Beleza, papo? Tu quer mais, Ian? Meu Deus, o menino tá querendo comer mais. Vai sobrar pro pai dele, não. Eu não vou nem comer. Pronto, aí. Ai, ai. Tá bom. Pronto, gente. Terminando de divulgar aqui. Acho que só volto a divulgar no Discord agora, mano. Espera aí. Espera aí, tropinha. Espera aí. Por que você não faz uma live de Free Fire valendo 10 reais no Pix? E tu acha que é só assim, é? Eu fazer uma live dando dinheiro, sendo que eu não tenho dinheiro? Ah, Pablo acha que tá fácil o negócio. Eu vou dar o que eu não tenho, é? Aí é foda, Pablo. Aí eu saio perdendo demais, sô. Eita putaria. Vê se Pablo é cachorro, viu, bicho? Como é que eu vou dar uma coisa que eu não tenho, gente? Pronto, tropa. Já tô divulgando aqui no meu Discord. Quem quiser entrar lá, tropa, é só entrar aí na descrição que tem lá. Salve, Levi. Como é que você tá, meu pitbull enraivado? Ruf, ruf. Agora eu vou divulgar aqui no servidor do Horizonte 4.
Já era, tropa. Pronto. Divulguei a live aqui, agora vamos jogar. Deixa eu olhar com quantos likes já tá. Lembrando, mano, vocês têm que divulgar muito essa live, mano. Por quê? Ah, porque eu vou ter que divulgar muita live. Porque se você divulgar a live, gente, nós vai chegar a 50 likes. E se nós chegar a 50 likes, vai ter sorteio de 50k de HZ, mano. Já estamos com 8 likes, ó. Já estamos com 8 likes, tropa. Deixa aquele likezão. E ó, e vou mandar a braba ainda. Se nós bater a meta hoje, dia aqui, ó. 1250, eu ainda faço um sorteio a mais de 100k, mano. Então é isso, deu papo. Já deixa o like e se inscreve aí. Tamo junto, Levi. Pois é, tropa, bora bater essa meta aí, mano. Tô entrando aqui no jogo. Bora bater essa meta, tropa, eu confio em vocês. Agora bora pegar nos ovos. Porque os ovos tá esperando nós. Vamos lá pegar nos ovos agora. 50k de HZ. Salve, Adrio, meu parceiro. Deixa aquele likezão aí que se bater a meta, nós vamos sortear 50k de HZ. Mano, pelo que eu entrei hoje, eu vi. Mano, pra pegar nos ovos lá na fazenda, tá muito difícil, mano. Pra pegar nos ovos lá na fazenda, tá muito difícil, gente. Por causa que lá é muita gente, mano. E tem pouco slot, entendeu? Salve, Rafael Lucas, meu parceiro. Como é que você tá? Oh, aqui na fazenda tá muito difícil pra pegar nos ovos, mano. Porque tem muita gente, mano. Eu acho que o bagulho é nós pegar nos ovos na cidade mesmo, mano. Porque aqui, ó, vou pegar outro ovo aqui, ó. Peguei um ovo premiado. Ah, ovo doido da Pierre. Eu tô cheio de ovo aqui já, mano. Salve, ninja, meu parceiro. Tá vendo, ó, tá geral plantando, ó. Tá foda, mano. Hoje eu não tô jogando no 4 não, gente. Só à noite. À noite pode ser que eu entre lá, mano. Cadê? Mano, tá foda aqui, viu? Tem de bom aí, parei de jogar. Mano, tem um bocado de coisa, velho. Cadê, mano? É que é pegar plantio, é? Eu não sei jogar, não sei fazer isso aqui não, mano. Porque tem muita gente, velho. Tem muita gente, mano. É foda isso. Aqui, ó. É alt, é? Eu tenho que ter uma pá, mano. Pelo amor de Deus. Eu não sei trabalhar aqui, velho. Não sei. Aí, mano. Não tá indo por quê? Vai. Uai, desgraça, foi mal. Mano, não tá indo por quê? Aqui, pega a pá. Mas acho que já pegaram meu espaço, quer ver? Aqui, ó. Out. Pega uma pazada também aí. Pega uma pazada aí, ó. Toma, pazada. Opa. Salve, cakezinha fofinha. Opa, outro alt aqui, ó. Toma aí, uma pazada também aí, ó. Não acha ruim não que eu tô dando pazada aqui, né? Vagabundo. Aí agora, eu faço o quê? Eu faço o quê agora?
de Rolex. Essa porra aqui é trap, fia. Se quiser, você mexe a raba, fia. Hã? Fodinha. Cacavalinha. Pai, tô jogando no servidor 2, Kiki. Eu peguei duas coisas, mano. Faço o que agora, Pablo? Tu que sabe trabalhar aqui, mano. Eu faço o que agora? É pra pegar o plantio agora, é? Mano, tá saindo nada, mano. Uai, por que no meu não tá saindo nada? E no dos outros tá? Pegar o plantio, tá ok, tá ok. Vou lá pegar. Só que minha meta é ser o Iscalibre. Tava voando com a Mona Lisa, cuspi no fogo e gostar. Não, velho, tomara que isso aqui dê muito ovo, velho. Hoje eu tô bem. Lá ele, mas tem que dar ovo. Curioso, passa mal. Cadê? Você me olhava dizendo que eu ia tá mal. Cadê esse plantio? Aqui, ó. Alt, né? Boa, plantei. Plantei. Tropa, deixa aquele likezão, que se deixar o like eu vou fazer um sorteio aí de 50k de HZ, mano. 50k de HZ, mano. Então mete o louco no like aí, mano. Vou lá pegar o balde. Eu tenho duas contas, mano. Aqui eu tô de org, mano. Bora regar agora, vou jogar água. Já tá dando um murro no plantio, é? Olha o jeito. Pra que agredir? Ó. Toma aí, ó. Mano, e por que o nome do Raul tá aqui onde eu tô, velho? Ué, eu tô regando o plantio do Raul. Ah, virou meu, ó. Oxi. Mano, eu roubei o plantio do Raul, mano. Oxi, tô roubando o plantio dos caras, mano. Não é fácil não, viu? Ah, assim fica bom não pra mim, viu? Ah, assim não fica fácil pra mim não, ó. Deixa eu pegar mais água, tem que pegar mais água. Eu vou roubar esses aqui que tá mais perto mesmo. Dá outro balde aí, vagabundo. Ô, vagabundo, me dá outro balde aí. Ele tá roubando o plantio dos caras. Ai, ai, ai. Ratog, já falei pra parar de fumar. Sai daí, doente, mano. Tu vai levar outro silêncio, mano. Aquele dia eu silenciei por 10 minutos, eu vou te silenciar agora por 50. Deixa eu ir lá no meu, mano. Ver se os caras já roubou. Se eu roubei o deles, eles podem roubar o meu também, né? Boa. Tem que pegar. Pode pegar bode aqui em cima, não pode? Não tem que ficar indo ali toda vez, é foda, mano. Pode não, né? Pode. Uai, pode ou não pode, mano?
tá aparecendo. Essa merda não fica aparecendo pra mim. E fica aparecendo pros outros. Aí eu vou e durmo. Mano, cê é louco. Cê é louco, mano. Tapies, não é uma árvore não, menino. Nem um pé de pau, é. Ah, demora, velho. Sabe? Oh, eu tô roubando tuas plantas aqui, mano, que eu não sou besta. E o bagulho é doido mesmo. Se achar ruim, pode vir aqui tirar satisfação, viu? Aqui, ó. Ó, toma aí, ó. Toma aí, ó. Haha. Bagulho é doido, Raul. Não acho ruim, não, viu? Toma aí, ó. Roubando a planta aí, ó. Toma, como é bom. O bagulho é doido, eu roubo mesmo. Aonde é esse lugar? Como assim, mano? Não tô te entendendo. Mano, o bagulho é esse, mano. O bagulho é roubar, que eu sou é vagabundo. Mas, mano, já tem dono. Esse dono é eu, vagabundo. Quem tá dando pra regar? Uai, que já tem dono eu. Ai, mano, esse joguinho tá com dois papos, tá? Tá, peste, doido, eu colhi, ó. Eu colhi, ó, velho, eu colhi, ó. Como é que corre aqui? Entrega aqui aonde? Como é que faz aqui? É out, é? Putaria da peste, cunhada. Aí, seu irmão teu não, vagabundo. Pra mim, você é um cachorro. Tô brincando, Raul. Ô, mano, você tá doido, mano. O bagulho aqui é doido, meu filho. Tô dando. Bora pegar nos ovos e dar os ovos. Ó, já peguei no outro ovo aqui. Mano, o bagulho é pegar nos ovos, mano. Se achar ruim, venha pegar também. E o bagulho é pegar nos ovos. O bagulho é pegar nos ovos e dar pro coelhinho, mano. Cadê o coelhinho? Quer pegar no meu cu, coelhinho? Não sei o que. Pegar no meu cu, coelhinho. Venha pegar no meu cu, coelhinho. Eu quero que você venha pegar no meu cu, coelhinho. Eu quero que você venha pegar no meu cu, coelhinho. Eu quero que você venha pegar no meu cu, coelhinho.
Ah, Wesley, não vem dar de maluco não, Wesley. O negócio é pegar no meu cu, coelhinho, mano. Bora alimentar os cu, velho, os coelhinhos. Ah, nem, mano, os caras... Eu mal tirei a plantação, mano, os caras já vêm aqui, pegou, ó. Desse jeito aí não dá não, né? Desse jeito não dá não, né, mano? Os vagabundos, mano, tudo vagabundo, mano. Só tem vagabundo aqui, mano. Só tem vagabundo, mano, vagabundo, tudo vagabundo safado. Que o vagabundo pega essa bomba aqui, ó, pra pegar aí coisa aqui, ó. Vou colocar tu lá depois. Ou mesmo, coloca minha mulher lá, mãe, minha mulher lá. Moço, ó, aonde tiver mulher, tem gado, mano. Se onde tem gado, tem lucro, mano. O bagulho é esse. Eu me remexo muito, remexo. Quem é esse D92? Aí, mano, vai tomar naquele lugar. Pega essa bomba aí pra tu também. Espera, esse cara vai colher. Cê é louco, mano. Galera, deixa o like, galera. 11 pessoas na live, deixa aquele like, mano. Se cada um compartilhar pra uma pessoa, já vai pra 22 likes, mano. Deixa o like, pô, para pegar e nós fazer o sorteio de 50k de HZ aí. Uai, e esse negócio aqui com o meu nome? Mas não dá pra plantar, porque tem outro. Eu não vou regar mais nada pra ninguém, não. Fica regando pros outros e quem tá ganhando é os outros. Que vagabundo. Aí, ó. É meu também, mas não dá, ó. Ah, toma naquele lugar também. DJ Lucas B. Obrigado por não me deixar aí presa, porque seu parceiro tava doido pra me levar. Mas esses caras aí tá ajudando demais minha mulher, bicho. Pra matar um aí não é difícil não, viu? Pode deixar presa, pode deixar aí presa. Só tem gado, mano. Né? Ah, nem, velho. Quero plantar, mano, mas não tem espaço nessa bomba. Nossa, aqui, ó. Pega a pasa daí, pega uma pasa daí, pega. Mesmo no teu ovo do coelhinho, pega no ovo do coelhinho aí, ó. Toma, meu parceiro, o bagulho é doido. Eu me remexo muito. O bagulho é pegar no ovo do coelhinho. Eu me remexo muito. Mano, eu já tenho uns ovos do coelhinho aqui, gente, ó. Eu tenho vários ovos do coelhinho aqui, mano. Vou pegar só mais uns, mano. Eu vou pegar mais uns ovo do coelhinho. Aí vou pegar. E vou lá entregar, mano, esses ovos. Pra ver o que é que eu posso ganhar mesmo. Pra ver se esse evento tá bom. Mano. Nossa, não tava, eu já tinha esquecido da missão desses caras, mano. Depois eu desenrolo pra eles essa missão na live da noite. Porque agora eu tô pegando o ovo do coelhinho. Não, eu sei onde é lá, mano. Mas o bagulho... Eu vou lá, mano. Ah, velho. Eu vou só colher aquele ali que eu terminei, mano. Eu vou lá, mano. Você pegou novo também? Você pegou novo também, Wesley? É, pô. O bagulho é pegar novo do coelhinho, mano. Se não pegar novo do coelhinho, não ganha nada, velho. Por isso que eu digo. Pega novo do coelhinho e só progressa. Nossa, velho. E aí, 50 like nunca, mano. 50 like nunca. Queria pegar. Nossa, eu peguei. Eu peguei, mano. E eu peguei aqui, eu roubei dos caras, tá? Eu roubei dos caras, tá? Essa. Então dá certo mesmo roubar dos caras, mano. Nossa, GG. Eu pensei que não dá, pô, eu pensei que tava bugado e não dava mesmo pra pegar dos caras, mano. Nossa, velho, eu peguei o ovo dos caras, mano. Nossa, dá pra pegar o ovo dos caras, mano. GG, mano. Dá pra pegar no ovo dos caras também, velho. Nossa, mano, GG, eu vou roubar o ovo dos caras de novo. Eu vou roubar dos caras, mano. Aqui, ó. Não, esse aqui é meu. Nossa, o bot foi GG. Onde fica essa loca aqui? Barra GPS fazendeiro, mano. Dá, Wesley, dá pra pegar o ovo dos caras, mano.
Por incrível que pareça, dá. Você viu lá, não? Aquilo era de um cara, mano. Aqui, ó. Vou regar o do Conos, ó. Do Conos, ó. Aí, ó. Aí, ah, sai fora, Wesley. Ele vai pegar no ovo de outra pessoa, no meu, não. Os caras querendo pegar no meu ovo, velho. Ao vivo, velho. Não, pô. Pegando do Magnata, sei lá, da outra pessoa. No meu, não. Cê é louco. DJ, louca. Vamos ver a reação dos caras do chat, ó. Aí, ó. Olha o jeito, vamos ver o que os caras vão falar. Eu botei, cê é louco, tô pegando no ovo de todo mundo. É o Raul, vixi. Cadê esse aqui? Não, esse aqui já tem dano. Ah, não tá dando mais pra pegar no ovo dos caras, não. Aí, ó, esse aqui deu. Uai, troll evento? Ai, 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 tem até isso? Ai, ai, ai. Uai, meu Deus, eu não sabia dessa, não. Oxi. Uai, eu não sabia que não podia, não. Não tem nenhuma regra falando isso, mano. Uai, o ovo do Magnata me deu VIP. Uai, tá, e dá até VIP, mano, os ovos? É, pois GG, então. Não, Pablo, mas eu tenho culpa que o Horizonte deixa fazer isso? Eu pensei que poderia, mano, pegar no ovo dos caras, mano. Ah, agora eu não posso mais continuar pegando no ovo dos caras, velho. Tem que pegar só os meus, velho. Nossa, velho, os meus ficam muito pouco, mano. Eu sou guloso. Ah, nem, velho, eu sou guloso. Oi, o cara tá ganhando dinheiro no lugar de ganhar ovo, ó. Não, eu quero ganhar é ovo. O bagulho ganhar é ovo, mano. Ah, nem, velho. Ah, então assim é sem graça. Sabia não que não podia pegar nos ovos dos amigos. Nossa, mano, eu tenho que regar, velho. Espera aí, deixa eu plantar logo ali. Não, Deus, eu não tô pegando nada de ninguém, não. Porque eu vou tomar aqui. Não tô pegando mais novo de ninguém, não. Ó, aqui é só em regal. Calma aí, Cake. Onde tu anda? É negócio que é na cabeça de ninguém. Pelo amor de Deus, Cake, se acalma. Quando a Cake chega, não, ela tá pedindo a cabeça de alguém, velho. Toda vez. Não tem vez pra ela chegar, ô, amor. Mata não sei quem. Ô, amor, mata não sei mais quem. Tu é doido, mulher que gosta de matar os outros. Ah, agora que eu descobri isso, meu filho. Só que vai ter a gente sendo quicada, ó. Troll evento. Ah, meu filho, agora que eu descobri isso.
Eu descobri uma falha na Matrix, parceiro. Descobri uma falha na Matrix, meu parceiro. Ah, agora já era. Não corre, não vai ser pior. Meu nome tá no outdoor, usando traje da Dior. É uma loucura fechada, né? Eu fui fechado na polícia. O que eu posso fazer? Se meu nome tá no trend na tela do seu TT. O CJ já me ligou dizendo: cadê você? Vai rolar uma baguncinha com as gatas no meu AP. Tenho cabelo roxo, tu sabe que vai tá chato. O Matuê fez esses dread com os pendeiros do meu saco. Pode falar o que for, vou sempre tá sorrindo, porque quando eu tô na pista, geral tá me assistindo. Vai, levanta a mão, vem com a gente, pode votar um 7-1. É o Bonor presidente, desmanchei no teu carro, menor atura ou surta. Depois eu dei a fuga, a bordo da vida fura. Ela vem de ré, mano, eu vou sem dó. Pego tua tia, tua arma, tua avó. Desde menor, sempre vivendo na pista, pegando igual popó. Fica milionário, não vem babar meu ovo. Então chamo... Mano, 16 pessoas na live, mano. Deixa aquele like lá, vai. Pra nós bater a metinha de sorteio, tropa. Essa mix, estilo Rich no Dog Dog, CJ. Veja o The Next Episode. Não corre, não vai ser pior. Meu nome tá no outdoor, usando traje da Dior. É uma nucona fechada com Snoop Dogg. Agora o CJ na cidade alta é o Marco. Sem money, sem hype, sem carro, sem barco. Polícia, maconheiro, sou doente, eu tenho laudo. Eu fui preso de novo, mas eu já tô acostumado. Mano, tanto de gente lá. Deixa eu olhar quanto like já tá, mano. Man, money, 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 man, money, money. Lembrando, quem tá patrocinando esse 50k de HZ é o dono do servidor, Magnata, tá, gente? Tem 22 likes, tropa. Bora bater logo 30 aí pra ficar mais perto ainda, ó. Tá com 24 likes, ó. 24 likes, gente. Patrocinado por o papai Magnata. Wesley, você não vai pegar meu ovo não, mano. Senão você vai quicado, mano. Senão você vai ser quicado se você pegar no meu ovo, mano. Então nem tenta, tá, pai? Nem tenta. Tropa, já se inscreve aí no canal também pra nós bater na... Ó, aproveitar que eu vou fazer um sorteio de 50k de HZ, gente. Dá meu moral aí, ó. Bora bater 250 aí, tropa. 1k250, mano. Dá pra sair dessa moral aí, ó, aí, mano. Bora bater 1k250, mano. Sei que vocês conseguem, mano. Nossa, eu tô com sede, mano. Se eu morrer, quem é que vai pegar nos ovos? O teu ovo é maior e melhor. Eu sei, pô, que meu ovo é maior e melhor, mano. Mas aí os caras vão quicar você, mano. Por isso que eu digo. Eu te dou meus ovos se você pegar o corpo lá. Lá ele, cake. Lá ele. Meu Deus. Não é nada, Kiki. Kiki, eu não preciso nem pegar o cono louco. Já tem seus ovos lá, ele de graça. Sem precisar pegar ninguém. Não, nem vem. Não pega no meus ovos, não, mano. Se ficar pegando no meus ovos aí, eu vou denunciar, mano. Kiki, depois eu faço isso aí, Kiki. Para de pedir pra eu pegar esse cara, mano, que eu já tô com raiva. É loucura, mano. Tô desde ontem, ela tá louca querendo que eu mate esse cara. Como é que eu vou matar o cara que tá de ADM? Como é que eu vou matar ele? Aqui, ó. Olha lá ele lá, o Conos delas, é moderador. Ele não tá em trabalho agora, acho que ele tá pegando os ovos. Ratox, ladrão de ovos dos amigos. Né? Olha os caras, mano, dizendo que eu tô pegando os ovos dos caras, mano. Mentira, isso é calúnia. Boa, boa, vou entregar o ovo ao coelhinho. Vou pegar o ovo ao coelhinho, bora, bora. Vamos. Pega, coelhinho, meu ovo, pega meu ovo, coelhinho. Me dá ovo, coelhinho, quero seu ovo. Quero seu ovo, coelhinho. Ui, boa. Coelhinho me deu um ovo. Mentira, esse plantio era meu, mano. O cara roubou na cara dura, mano.
Vocês lembram, mano? Esse plantio ali era meu, mano. Mano, o João tá roubando os... Mano, meu Deus, velho. Ah, nem, mano. O João tá roubando os ovos, mano. Ah, não, velho. Quando me... Aí, mano, tô pegando... Oxi. Cadê os meus, mano? Aqui, pô, tinha uma... Ah, aí fica chato, mano. Nada, velho. Aí também, tomar naquele lugar. Mas aquele era meu. Nada, velho, os caras... Os caras tá pegando é os ovos, mano. Pode ir não, velho. Pegar os ovos dos amigos, não. Estou com data de 1000 FCS, Zaban, sei lá, mano, não entendo muito não. Ratox, sem ovo, o VIP caro demais. Ratox, sem ovo, o VIP caro... Não entendi, mano. Ratox, é aquele que quer tu pegue a cabeça do corno. É melhor o ovo dele. É, pô. Negócio da... Não, a cabeça não, a cabeça é embaçada. Melhor é o ovo, mano. Negado, você tá coisa novo pra pegar o seu, mas não me dá kick. Meu Deus. Aí é foda, viu? Isso, mano. Tem que ficar apertando o alt. Ah, nem, mano. Eu vou só pegar o meu último lá de cima, mano. Vou pegar meu último ovo lá e já vou... Pegar e vou fazer o negócio lá, como é o nome? Ó, só falta esse. Aí o lado de cima roubaram, o meu outro aqui, ó. Tinha o mesmo aqui, mas roubaram. Encontrou um ovo épico. Uai, tão pegando ovo aonde, mano? Tá aparecendo... Tão... Como é isso aí, negócio de pegando ovo? Mano, eu já te falei, mano. É só botar barra GPS HQ de fazendeiro, mano. Para com isso, Cake. Já tá bom, Cake. Para com isso. Depois eu pego ele. Agora não dá, não. Meu Deus, que tá bom, depois. Continuando, quero pegar no zoom, mano. Tropa, já deixa aquele likezão aí. Bora que bora, dali que dali. Bora bater a meta. Salve, Davi, pro teu vlog, mano. Deixa aquele likezão aí já. Ai, mano, não vai ficar completo logo pra pegar, não.
Aí, roubaram o meu, ó. Tinha um ali, mano, que era meu. Roubaram já, ó. Ah, é foda, mano. Ok, que Ratox é comprometido. Deixa que eu pego o... Que isso, mano. Esse cara roubou meus ovos tudo, mano. Aí, mano, não tá dando pra pegar meus ovos, não, velho. A galinha pinta de preto e o galo carijota. A galinha usa saia e o galo paletó. Não vende, não, rapaz, você tem que pegar nele, mano. Aí. Os dentinhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era um Tecno Spark, mano, C10. Bicazinho. Vamos ver, bora mudar um ovo bom, ovo premiado. Já demora da bichinha. Mas não, renegado que tá roubando seus ovos, é nada. Vai. Gustavo quicou Gustavo. E como é isso, né? Tá bom, acho que eu já peguei meus ovos demais, mano. Acho que eu já peguei muito nos ovos, mano. Agora eu vou lá entregar os ovos. E aí, Isadora? Eu só ganho esse ovo premiado, mano. Não, eu quero ganhar um bom. E aí, Samuel? Eu só queria terminar de pegar esse, mano. Tropa, 16 pessoas na live. Deixa aquele likezão. Já bora bater 50 likes aí pra não pegar e ganhar a metinha, tropa. 50k de HZ pra vocês se bater a meta, hein? 50k de HZ, mano. Papai Magnata ficou maluco. Tem 36 likes, ó. Falta muito pouco. Só 51 likes, mano. 51, na verdade, não é 50. Boa, vou pegar mais uma vez no ovo do coelhinho. Vou pegar no ovo do coelhinho de novo, mano. Vou pegar no ovo do coelhinho de novo, gente. Vou pegar no ovo do coelhinho de novo. Vai, coelhinho. Me dá um ovo bom, coelhinho. Me dá um ovo bom, coelhinho. Tá me dando ovo ruim, velho. Ovo mítico. Ah, nem sei, nem sei se é bom. Quero um épico, mano. Parece que o épico é o melhor, né? Quero um ovo épico, mano. Ai, ai. Eita, 50k de HZ, tá. Pois é, mano. Se bater 50 likes, vai ter 50k de HZ, mano. Então já deixa o likezão aí. Raul, vem pegar no meu ovo, mano. Ai, ai. Só quero pegar esse logo, mano, pra vazar. Boa. Boa, agora eu vou lá entregar, mano. Vamos ver o que eu vou ganhar lá, mano. Deixa eu pegar só mais uma vez no ovo do coelhinho aqui. Eu vou lá no fundo agora, que eu nunca tinha ido no fundo, não. Vai, coelhinho, me dá um ovo bom. Coelho feio. E o coelho? Vou tomar chá, vou ter que tomar chá, vou ter que tomar chá. Senão meu jogo vai cair, meu jogo vai cair. Minha live vai cair, quer dizer. Calmou, calmou. Boa, boa. Vou tomar chá aqui. Mano, esse coelhinho ali tá mais pra cachorro do que pra coelhinho. Tropa, espera aí que eu vou pegar uma água aqui, eu volto já. I'm gonna get you.
Voltei. Deixa o like. Vocês querem sorteio, mas não deixa o like, né? Falta 7 likes. Mentira, mano. Só progresso. Bora lá, mano. Eu peguei muito no ovo, mano. Vamos ver se valeu a pena, né? Bora lá de golpe. Nossa, mano, tomara que tenha valido a pena pegar desse tanto no ovo, mano. Que minha mão chega e tá doendo. Precisa pegar no ovo. Você tá doido? Deixa eu botar um som aqui. Não precisa ficar falando não, Adriano. Senão vai entender que é flood, mano. Se eu entender que é flood na live, mano, eu vou ter que pegar e dar o famoso. Então... Tropa, já pega no ovo, mano. Pega no ovo aí geral. Bora geral pegar no ovo aí. Adriano, já te falei, mano. Para de flodar. Se ele meter mais dois flood aí, mano. Ele vai de F. Tu me pergunta como eu virei um rockstar. Oi! Eu vou. Espera aí, tropa. Deixa eu só ajeitar aqui a televisão pro meu sobrinho. Como eu falei, né? Eu tô. Tô indo. Tava perto. Mano, voltei. Bora lá entregar o ovo do coelho. Mano, eu peguei muito no ovo, mano. Gente da live, vocês pegou muito no ovo? Beleza, Moisés, calma, pode ter calma. Cadê? É por dentro da cidade, é, mano, que vai ali? Como é, mano? Não sei nem onde é, mano. Tô indo a primeira vez lá. Acho que é por aqui mesmo. Bora no ovo, bora entregar o ovo aqui, bora. Eu percebi o Aves, é por causa da net, mano. A net ficou ruim do nada, mano, porque tá chovendo aqui. Cê é louco, mano. Nossa, mano, que bonitinho onde entrega o ovo, mano. Nossa, véi. Não chega, vale a pena, mano, pegar no ovo. Vai, barraquinha da Páscoa. Mentira, que os ovos trocam por isso aqui, é? É não, né, gente? Ah! Mentira. Sem ovos míticos ganha 30 dias de VIP. Mano, tem quantos ovos míticos, mano? Não, aqui é ovo premiado, mano. Esse aqui é o quê? Ovo épico, eu tenho dois. Esse aqui é o quê? Nossa, ovo mítico, mano. Tem um pouco ovo mítico, mano. Nossa, mano, o que é isso aqui? Ah, mas só troca por essas coisas? Não, gente, pô, é quase impossível, mano. É quase impossível, mano, eu arrumar desse tanto de ovo mítico, mano. Aqui tem mais coisa. VIP comum. Você não... Valor. 100 ovos premiados. Ovo premiado é esse, né? Ah, aqui é mais pouca coisa. Mesmo que isso
Calma, DKzinho, calma. Eu sei que já bateu, mano. Calma. Calmou, calmou. Nossa, gente. Mano, o bagulho aqui, mano, vai ser doido. Sabe por quê? Bagulho, calma, RD, eu sei que já bateu. Calma, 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 calma. Ó. Calma, gente. Tem mais barraca dessa, tem mais barraca dessa, eu acho. Bora procurar. Mais barraca dessa ou não? Vai só essas duas. Eu acho que é só essas duas. Nossa, nem gente, pô, então eu vou pegar, mano. E eu vou ter que ajustar mais ovo, mano. Tem 5 barracas aí. Ué, pois só se for lá pra cima, mano. Porque aqui pra baixo eu só achei aquelas. Tem como subir por aqui? Tem, né? Isso ali é uma coisa invisível. É, eu vou subir lá. Eu vou subir lá, Regina. Calma aí. Espera aí, gente, deixa eu só ver como é que troca esses ovos aqui direitinho. Eu pego e faço o sorteio pra vocês, ok? Deixa eu pegar meu gol ali. Não, mano, esse sorteio é pra galera do Horizonte 2, porque quem tá patrocinando nele é o dono do Horizonte 2, entendeu? Meu Deus. Mano, meu gol não só, vou ter que ir de moto. Deixa eu pegar minha titã aqui. Só vai aí, parceiro. Bora caçar aqui, viu? Nossa, mano, tá foda de pegar no ovo do coelhinho, viu, velho? O ovo do coelhinho não tá me dando nada, mano. Oh, ficha fortuna, 15 ovos lendários. Lendário no TFT é nada. Aqui é ovo épico. Ovo lendário tem 2. Aqui é só ovo lendário, mano. Caixa sorteada, 10 ovos lendários. Nossa, mano, já vi que as coisas aqui é cara, mano. É quase impossível, mano, achar desse tanto de ovo, mano. Achei mais o comum. Cadê, mano? Onde é que tá para o resto? Cadê as outras barracas, gente? Você disse que tem 5? Meu Deus. Meu Deus. Não foi porque eu quis, Horizonte. Meu Deus. Esse sorteio conta pro pessoal da HZ4. Tá caro agora, depois de 3 dias vai ficar barato, porque começou o pessoal, não tem muito. Ah, entendi. Entendi agora, mano. Não, gente, a galera do Horizonte 4 pode coisar, mano, pode participar. Mas só que elas vão ter que criar uma conta no HZ2, né, pra ganhar. Porque o prêmio vai ser pra HZ2.
servidor do HZ4 não, mano. Porque quem tá patrocinando aqui é o dono do servidor HZ2, entendeu? Ah, acho que aqui é o comum, ó. Tem coisa mais... É ovo épico. Pai, ovo épico, mano. Ovo épico parece que é o mais difícil de arrumar, mano. E é caro assim também. Ó, oh, VIP Premium, mano. Nossa. Mas tipo, se o prêmio pode ser entregue no HZ4? Pode não, mano. Porque é o dono do servidor 2 que tá dando prêmio. É isso aqui, mano. É, mano, então pelo que eu percebi aqui hoje, o negócio é só pegar nos ovos, mano. Aí quando tiver nos últimos dias do evento, o negócio é comprar, né? É, pelo que eu entendi é isso, mano. Bora só pegar nos ovos hoje. E quando tiver chegando no fim do evento, aí nós compra, né? Essa aí do lado da barraca é a melhor. Pois é, gente. Primeiro o bagulho é nós pegar nos ovos. Aí quando nós pegar nos ovos, nós entrega. Bora lá pegar nos ovos, então. Eu me remexo muito, eu me remexo muito, eu me remexo muito. Nada explora, não é mais difícil, Wesley. Só mais pega lá que é mais fácil. Calma aí, Doug. Mano, galera, é o seguinte, mano. Se vocês ficarem me cobrando, flodando aí, pedindo coisa, mano, eu nem vou. Eu vou pegar, mano. Eu vou fazer, mas não vou botar pra ganhar quem tá flodando, mano, pedindo coisa. Eu já mandei ter calma. Gente, que é isso? Eu já contei 26 violações à saúde. Já mandei ter calma? Então calma. DJ, Lucas. Que PG, louco, eu tô no Titã, meu parceiro. Titã rampa até um avião. Não, Wesley, os ovos dos outros eu não vou pegar, não. Aí, ó. Sorteio agora. Na live do Ratox. Valendo 50k de HZ Cumes. Corre. Canal Ratox. Eu me remexo muito. Eu me remexo muito. Eu me remexo muito. Sorteio agora. No canal do. No canal Ratox. Vlogs. Valendo 50k de HZ Cumes. Barra sorteio agora no canal Ratox Vlogs. DJ Lucas Beats valendo 50k e HZ Cumes. Aê, tropa. Geral que tá chegando. Vou sair do jogo aqui pra não dar merda. Ninguém me assaltar, ninguém me roubar, ninguém traficar. Deixa eu ver aqui como é que tá a livezinha mesmo, se bateu a meta, né? Se vocês não estão mentindo para minha pessoa. Pam, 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 pam. 52 likes, bateram mesmo. Agora os inscritos que é bom, você não bate, né, velho? Mano, que custa também se inscrever, mano. Se a galera tá vindo deixar o like, bora se inscrever também, mano. Só ganhei um inscrito, mano. Bora bater agora, tropa. 1k250 aí, bora. Bora aí, tropa, agora. 1k250, mano. Eu confio em vocês, bora, bora. Aí, eu vou atualizar aqui, tropa. Bora, eu vou atualizando. Bora, se inscreve aí, vamos, vamos, vamos. Aí, ó. Já subiu mais dois. Subiu mais dois. Bora, bora, bora. Bater aí a 1k250. Vamos, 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 vamos. 19 pessoas na live. Geral que tá chegando, se inscreve aí, tropa. Bora bater aí a 1k250. 1k247. Tá mais perto, tá chegando. Bora 1k250.
Tá perto, tá perto. Oh, atualizando. Vamos. Só falta 3. Salve, bruxo, mano. Que nós vai fazer o sorteio agora, tropa. Nós vai fazer o sorteio agora. Vamos. Ó, só falta dois. Vamos, gente. Se inscreve. Deixa eu mandar mensagem aqui no grupo dizendo que vai ter sorteio agora, né? Cadê? Espera aí. Sorteio agora de 50k de H. De 50k de HZ Coins. Deixa eu mandar aqui no grupo da polícia também. Bora, tropa. Tô atualizando aqui os inscritos. Vamos. Boa! 1K251. Mano, é por isso que eu amo vocês, velho. Vocês são foda, mano. E 21 pessoas. E vamos começar aquele sorteiozinho que eu sei que vocês amam. Bora entrar aqui no app de sorteio. Nossa, mano. Espera, eu vou chamar Papai Magnata pra brotar aqui, mano. Eu quero que Papai Magnata esteja na hora, mano. Porque foi Papai Magnata que fez a boa. Deixa eu mandar mensagem pra ele aqui. Ô, maninho. Brota na live. Quero você lá na hora. Foi você que fez acontecer. Bora. Aqui, tropa, eu tô mandando mensagem pra ele mesmo, tá? Ó. Espera aí, viu? Tem que ter cuidado aqui pra não vazar nada, né? Aqui, ó. Tem a mensagem lá, se bater 50 curtidas, você ganha 50k de HZ e mais 50k pra sortear. Alena, o pessoal dos PC não floda muito. É muito. Não vai ter de flood não, mano. Vai ser igual pra todo mundo. Vou botar o nome de cada pessoa. Aqui, tropa, mandei mensagem pro Papai Magnata. Pra ele brotar aí. Vamos ver se ele vai brotar aí. Vamos aqui agora botar os nomes da galera. Ó, é o seguinte. Quem quer participar do sorteio, bota aí, eu quero, só uma vez. Se botar mais de uma vez, já tá fora do sorteio. Tá ok? É pra botar o nome só uma vez, eu quero. Uma vez, só. Aí, o Pablo já botou. Bora botar o nome dele aqui, ó. É só uma vez, tropa. Pode deixar que eu vou olhar o nome de todo mundo. Eu vou olhar o nome de todo mundo, não precisa flodar. Alves Moisés, Decazin Samp. Alves Moisés, Decazin Samp. Bora olhar mais aqui, ó. Carlos Vlogs, Regina Pereira. Carlos Vlogs, Regina Pereira. Genilda Alves Pereira. Genilda Alves Pereira. E Doug Sempre. Nossa, cara do nome. E Doug Sempre. Acho que é assim. Vai saber quem é. É, acho que é assim mesmo. Edu ZZY. Edu ZZY. Bruxo Merlin Wesley. Bruxo Merlin Wesley. Wesley o que, mano? Teu nome? Wesley BMG. BMQ. Canal das Atenas, Adriô. Canal das Atenas, Adriô. Adriô o que, mano? Adriô Pasp. Assim. Vai, Regina. Você de novo, Regina. Dessa vez eu vou deixar passar, mas eu já tinha botado seu nome. Rafael Lucas. Cleidson Pedro. Tropa, e deixa o like, tropa. Não é só porque bateu a meta que vocês não vão deixar o like, não. E se inscreve aí. Gabriel Pereira. Mano, eu já tinha botado esse nome, eu acho. Já vou olhar se tá nome repetido, velho. Se tiver nome repetido, sai os dois. Nascimento da Bala.
Nascimento da Bala, Kevinho TZN, Ah, Rafael Lucas, você tá fora, mano. Só por causa desse flow seu. Rafael Lucas, cadê? Infelizmente, mano, desculpa aí. Eu tinha avisado já. É... Canal Games. Canal... Espera aí, tropa. Mano, para de mandar quem já mandou, mano. Já falei, mano. Canal Games. Eu vou começar a tirar o nome de geral, mano. Gang Story. Lucas VIP. Só manda uma vez. Kaique. Raul Shit. Quem chegou agora, mande a frase "eu quero somente uma vez". É, aí, tá vendo? Escuta, escuta. Não, foi sem querer não, Rafael. Você mandou 3 vezes, mano. Ainda mandou a outra vez que você mandou. No total foi 4 vezes que você mandou, mano. Kevin Samp. Kaique, mano, eu vou ter que tirar seu nome também, mano. Para de flodar, mano. Não, se naquela hora eu tirei o outro por causa de um flow de 3 nomes, eu vou tirar o dele também. Eu vou botar o dele de novo, mano, só porque... Nossa, velho. Agora para, mano, para de flodar. É isso aí, tropa, tá o nome de geral aqui, ó, 23 nomes no total. Eu vou dar aí até 2:30, mano, 2:30 pra ver se aparece mais nome, mano. Vou até dar 2:30, mano. Vamos esperar até 2:30 PM aí pra ver se aparece mais nome. Eu vou fixar... É, Marilene dos Santos. Marilene dos Santos. Deixa eu fixar aqui a mensagem do Wesley, mano. Boa, Wesley. Eu vou fixar a sua mensagem mesmo. Nossa, a lenda brotou, meu filho. Mustang preto na minha garagem brotou. Ó, galera, essa lenda aqui, ó. Essa lenda, ó. Por favor, quem não é inscrito, se inscreve no canal dessa lenda aqui, ó. GF Magnata. Ô, Magnata, peguei no ovo demais, mano. Minha mão chega e tá doendo, Magnata. Eu peguei muito no ovo, mano. A galera tava vendo aí, mano. Já começou a soltar a Tox? Não, Guilherme, ainda não. Pera aí, Six. Eu vou botar o nome seu do Guilherme. Ó, tropa, se inscreve no canal. Se não fosse o Magnata, gente... Se não fosse o Magnata, esse sorteio não seria possível, porque a lenda é a lenda. Foi ele que tá patrocinando o sorteio aí. É, o cara é a lenda, mano. Todo sorteio de HZ aqui, quem patrocina é a lenda. Então, o dono do servidor 2 aí, mano, o Mustang preto na garagem de todo mundo, é ele, Magnata. Beleza? Deixa eu ver quanto like tá aí. 28 pessoas na live e 61 likes, cê é louco, mano. Bora que bora, dale que dale. E inscrito, nós bateu aí também, ó. 1K251, 1K254 já, cê é louco, mano. Vocês são foda, mano. Então é isso, tropa. É, deixa eu botar o nome aqui das pessoas que faltam aqui, que pediu agora. O Guilherme, o Six. Guilherme e o Six. É isso, né, gente? Acho que não falta mais ninguém. Também já peguei muito mais de 100. Cê é louco, você pegou mais de 100 vezes no ovo, mano. Você tá doido. Olha a mensagem fixada, boa. Então é isso, tropa. Agora, quem quer sorteio, fala eu aí, tropa. Pode flodar. Quem quer sorteio, fala eu. Aí, ó. Bora. Quem quer você pegar no sorteio dos ovos aí, tropa, já fala eu, tropa. Quem tá gostando do evento aí, já fala eu. Geral aí, bora. Vamos, animação, tropa. Aê, todo mundo aí, você tá doido. Galera querendo pegar no ovo de geral, mano. É isso aí, mano. Se não pegar no ovo... Que aí dentro, Regina, o negócio é pegar no ovo mesmo. Agora não vai ter palavra-chave, tropa. Quem ganhou, ganhou. Quem ganhou, não ganha mais. Habilitar suspense. Dou-lhe uma.
dou-lhe duas, dou-lhe três. Vamos ver quem vai ser o ganhador aí do evento do Horizonte RP aí de Páscoa no canal do Ratox. E o nome dele foi Yu Dog Semp. Vamos ver, eu vou contar até 20 segundos pra você se pronunciar aí, mano. Se der 20 segundos você não se pronunciar, você tá fora do sorteio, vai ser outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ah, live não tem delay. Então é isso, mano. Se não se pronunciou, então bora de novo. Vai ter outro sorteado aí. Vai ter outro ganhador. Bora ver. Tan, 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 tan. Mentira. A lenda. Rafael. O cara que nem ia participar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Meu Deus, o cara também não se pronunciou, mano. Aqui, ó, não se pronunciou. Vai ser outro. Bora de novo. Carlos Vlogs, vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aê! Com 12 segundos ele ganhou. Parabéns, Carlos Vlogs. Você ganhou nada mais, nada menos que 50k de HZ Coins, meu parceiro. Parabéns, mano. Você ganhou aí, mano. Obrigadão por ter colado na live, mano. Ter deixado o like aí, ter ajudado nós. E você é foda, mano. Você é foda, mano. Agora, como você vai fazer pra ganhar aí, mano? Você vai chamar Papai Magnata no PV do Insta. Não, primeiro manda seu RG aí, mano. Manda seu RG aí logo, mano. Pode tirar um printzinho aqui, né? Boa. Já tirei print aqui, mano. Eu vou mandar pro Papai Magnata, beleza? Vou mandar pra ele lá. E até amanhã esses HZ vai chegar na sua conta, ok, maninho? Tamo junto, valeu. E é nóis, maninho. Tamo junto. Agora bora pegar nos ovos lá, tropa. Eu ainda... Mano, eu vou fazer um sorteio de 100k de grana, mano, pra vocês. 100k, mano. Aqui, ó. Se nós bater, mano... Se nós bater 1k... 265 inscritos, 265. Eu vou fazer um sorteio de 100k pra vocês, mano. Então, se vocês quiserem sorteio de 100k aí, se inscreve aí e bora que bora dali que dali. Vamos entrar lá no jogo e se divertir. Quero geral pegando no ovo agora lá no horizonte, mano. Bora pegar no ovo, tropa. Como pega no ovo, Ratox? É só ir barra GPS, mano, fazendeiro e pegar no ovo lá, mano. Aí sim, hein, Pablo? Eu sei que mina é essa. Bora lá, tô entrando aqui no jogo pra pegar no ovo, tropa. Pode deixar, Carlos, ó, que até amanhã, mano, seu coisa lá vai chegar, mano. Beleza? Beber uma aguinha, né? Nossa, mano, agora nós tem que pegar no ovo muito, mano. Nós tem que pegar muito no ovo agora, mano, porque se nós não pegar no ovo, mano, nós não vai ganhar nada no evento. Nossa, eu vou ganhar um ovo aqui agora, ó. Um ovo premiado. Ogo, você demorou e perdeu. É triste, mano. O celular tinha desligado, ó. Tá vendo, mano? Às vezes por vacilo, mano, você não consegue ganhar, tá vendo? Diabo feio da peste, doido. Mano, esse aqui só falta morrer, mano. Tá acabado, mano. Quer vender uns lendários pra mim, não, chupeta? Ah, você é muito é mala, Raul. Oi.
Eu quero pegar VIP, Raul. Eu preciso de VIP, mano. Não posso ficar mais sem VIP, não. Eu já tive essa experiência. Nossa, é o quê? Já caí lá. Não, Carlos. Carlos, pode ter calma, mano. Que até amanhã vai chegar lá na sua conta, mano. Não precisa ficar cobrando. Eu vou mandar lá pro renegado, pro magnata, mano. É, você não precisa fazer nada, Carlos. Pode deixar que vai cair lá por conta própria, mano. O próprio magnata vai botar lá, mano. Barra V. Quero ver geral. Pegando nos ovos, hein? Eita! Magnata falou, tá falado. Se bater sim, 100 likes na live, vai ter sorteio de 50 ovos pra vocês pegar à vontade, gente. Barra. Se bater 100 likes na live, vai ter sorteio de 100 ovos. Vem pra live. Cê tá louco, meu parceiro. Qual VIP que tu quer, Ratox? Uai, mano, eu quero o maior, né, meu parceiro? Haha, o prêmio, coisa. Magnata é o melhor. Mano, é por isso. Mano, é por isso e por outras, mano, que eu não saio dessa city, mano. Porque os caras, mano, eles ajudam pra caralho, mano. Cê tá louco. Galera, pois é, bora pegar no ovo, mano. Bora pegar no ovo que o bagulho é doido, mano. Papai Magnata tá patrocinando ovo pra todo mundo aí. E é isso, mano. Só bora. Vamos fazer esses ovos acontecer. Vamos fazer esses ovos acontecer. Vender meus ovos, hein? Não, Cake. Para com isso, Cake. Ah, aí vai ficar mal falada, né? Minha mulher vem dizendo que tá vendendo ovo. Aí fica estranho, mano. Que isso? Que tá acontecendo aí, uai? Vai ficar sem entender nada, né? Ô, mas 100 likes eu acho que não bate não, mano. Se bater 100 likes é recorde no meu canal, mano. Acho que nunca tinha passado de... Acho que nunca passou nem de 70. De dia sou marido, de noite sou jovem. Sai fora, Cake. Magneto tá falando 50 ovos, Ratox sorteio 100 ovos. Que isso? Pô, deu errado, então. Nada, mas é bom que o povo vem e bate logo. Ó, mano, aqui, eu vou ver com vocês aqui, tropa. Ó, mano, eu acho que o meu máximo, mano. Tropa, já se inscreve. Se vai bater 100 likes, mano, dá pra bater aí facinho 300, mano. 1K e 300. Cada inscrito novo aí pra bater um like, mano, é aí, ó. Aqui, tropa, acho que meu vídeo... Visibilidade, ó. Não, acho que é ordenar por mais vistos. O meu maior vídeo foi esse, mano. E foi 55 likes, ó. Aqui, ó. O recorde foi 55 likes de vídeo. Ao vivo. Vou falar pra vocês agora. Ao vivo. Mais visto, ó. 81 likes, mano. O recorde é 81 likes, mano. Será se o Ginor passa, mano? Toda a staff tá assistindo a live. Que isso? Gratidão aí, staff do Horizonte. Mano, minha maior live foi 400 visualizações, mano. Com 81 likes, mano. E lembrando, eu acho que nessa live aqui teve sorteio também do Papai Magnata, tá? Acho que foi o primeiro dia que Papai Magnata me deu um gank, mano. Ô, João Carlos, mas a última vez que eu fiz isso, mano, eu acho que eu buguei meu chat, tá? Deixa eu ver aqui. Ó, nós tá com 66 likes, mano. Tá perto, tropa. Configuração. Filtro do chat. Não, é esperar aí, configuração, moderação, modo participante, inscritos, aí. Não, inscritos a 1 minuto, pronto. Não, a 5 minutos. Boa. Atraso nenhum. É isso aí.
Aí, o tanto de gente que saiu, tá vendo? Aqui não era escrito, ó. Saiu uns três aí, ó. Ratox, quer pegar no meu? Quero, mano. Se você me der, eu pego, pô. Se você me der seu ovo, eu pego, mano. Toda hora, pô. Nós pega sem dó, mano. Oi, Carlos Vlogs. Passa a visão, mano. Mano, quem quiser me dar ovo, mano, eu pego, velho. Eu não acho ruim, não. Eu dou, mano. Aí sim, mano. Mas vai, Carlos Vlogs. Eu já te falei, mano. Pode ficar de boa que até amanhã seus HZ coins vai cair, mano. Eu já tirei print do CRG e vou mandar pro Magnata. Gente, bora fazer a boa, mano. Deixa o like e compartilha pra geral aí, mano. É nada mais, nada menos, pô, que 100 ovos, mano, no evento aí, mano. Sério, logo dá pra você pegar um VIP de 30 dias, mano. Bora bater 100 likes. Vamos bater o recorde aí, gente. Canal Ratox Vlogs. Ó, mano, é porque os caras, pô, tem cara que nem, tipo, nem liga, entendeu? Porque tem 162 play na City. Do jeito que eu tô mandando aí, ó. Se pelo menos só 100 desses viesse aqui na live e deixasse o like, já batia, mano. Tá vendo? Nossa, mano, será que nós vamos bater o recorde do meu canal hoje, mano? Magnata, me dá ovo. O Ratox não deixa eu pegar no ovo dele. Eu deixo, mano. Só... Não, na verdade eu não deixo, mano. Porque já é difícil arrumar ovo, mano. E você vai pegar no meu ovo. Aí fica foda, mano. É porque, tipo, já dá trabalho pra arrumar, mano. Esse cara ainda vai querer pegar o ovo do cara, mano. Nossa, aqui, ó. Out. Boa. É não, Magneto. Não... Pior que nem dá pra dar risada, Magneto. Porque, tipo... Os caras ficam querendo pegar no ovo do cara, mano. Mas, tipo, já é difícil arrumar o ovo, mano. E os caras querem pegar, mano. Você me entende, não me entende, mano? Ah, não sou desumilde não, Wesley. Porque dá muito trabalho, mano, pra arrumar o ovo, pô. Magnata, pô, é porque Magnata é o papai de todos, né? Por isso que Magnata dá ovo pra todo mundo, mano, sem falta. Aí, escuta a cake, ó. Escuta a cake, ó. Bora se inscrever aí, tropa. E deixar aquele like. Ó, espera aí, mano. Deixa eu mudar a mensagem aqui fixada, né? Olha, eu tô com 66 likes, mano. Tá muito perto, tropa. Dá pra vocês bater, mano. Nossa, mano, essa live vai ser recorde de tudo, mano. Eu já tô até vendo. De horas assistidas de tudo, mano. Se bater 100 likes, tem sorteio de 50 ovos. Ai, ai. Chama geral. Bora que bora. Deixa aquele likezão. Bora se inscrever também. Se inscreve. Tem coisa escrita agora. Vou olhar aqui. Espera aí. Ah, nem, mano. Eu quero pegar muito no ovo, mano. Nunca fiquei com tanta vontade de pegar no ovo assim, mano. Magnato, Horizonte RP tá proporcionando isso pra nós. Ah, né, mano? Olha o cara bugando o spawn aqui, mano. Ficando no meio, velho. Pegar balde. Titia Cake patrocina sem bater. Lá ele, não, minha namorada não vai patrocinar ovo pra ninguém, mano. Só pra mim. A Cake já é rica, mano. A Cake dava pra me dar uns ovos, não era Cake? Dava pra Kiki me dar uns ovos, não era Kiki? Kiki já é rica, comprar HP direto. Vou ter muito prazer em roubar o ovo do Ratox. Ah, nem, mano. Meu ovo tá bem guardado, mano. Você não vai roubar nada. Ninguém vai roubar meu ovo, mano.
Tô dando papo, ninguém vai roubar o ovo do Ratox. O ovo do Ratox é só dele. Dele e da Cake, mano. Tropa, deixa aquele like. Nossa, mano, chega a estar com pouco espaço, mano. Cadê? Quero ver geral pegando no ovo. Olha o tanto de gente esperando, mano, o cara colher, mano. Quando o cara colher, mano, o cara só vai apertar alt aqui, já era, já vai plantar, tá vendo? Colhe, meu parceiro, colhe. Pode plantar meu ovo aqui, vai. Quero ver geral fazendo a dança do ovo. Oh, e ainda vai ter... Oh, lembrando, vai ter uma outra live hoje de noite, tá, tropa? Já entra na live hoje de noite também, mano, pra nós fazer mais sorteio lá. Tinha divulgado até no grupo da família. Aí o cara faz isso. Ué, mano, mas não tem culpa não, mano. Você não pegou e não coisou, mano, como é o nome? Você não pegou e não coisou lá, mano? Vai ter mal outro sorteio aí, pô. Bate outra meta aí que você tenta de novo. Eu não tenho culpa que você não pegou e não fez o negócio lá, mano. Não se pronunciou. Boa, gangue. Eu ainda falei, gente. Eu ainda falei, mano. É... Se pronuncia quando sair seu nome. Se pronuncia. Eu vou dar 20 segundos. Eu contei até 20, mano. De grana vai ter também, Regina. Deixa eu ver quantos inscritos tá. Aí, tá perto. Falta menos de 10. Só falta eu regar ali. Aqui, ó. Planta, planta. Nossa, eu tenho que pegar uma pá, mano. Ninguém viu aquele, ninguém viu aquele. Ninguém viu aquele, ninguém viu aquele. Vai, me dá uma pá, me dá uma pá. Me dá uma pá, vagabundo. Bora, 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 bora. Não, o cara vai ver, o cara vai ver. Ah, vagabundo, mano. Deixa eu regar lá. Pois é, mano. Aí a culpa não é minha, Doug, mano. O sorteio tem que ser justo pra todo mundo, mano. Outro cara lá perdeu também, pô. Não foi só você, não. Ele também não fez nos 20 segundos. Aí quando deu a vez do carinha lá que tava atento, mano, 12 segundos o cara já mandou a mensagem dizendo que tava na live. Tô nada, não tô doando ovo não, mano. Já é difícil arrumar, eu vou doar. Eu vou fazer um sorteio aí, mano. Papai Magnata que doou. Bora regar aqui. Esperar crescer ali. Por que não procuro você na cidade? Porque é mais difícil, não, Magnata? Dá muito trabalho, mano. Eu acho, pelo menos eu achei. Tipo, hoje eu já procurei tanto, mano, e não achei. Bora pegar no ovinho do coelhinho agora. Vamos pegar no ovo do coelhinho aqui. Vai, coelhinho, me dá. Ô, Magnata. Esse coelhinho tá parecendo um cachorrinho. Ó. Tá parecendo um cachorro. Coelhinho do Magnata. Eu vou procurar ovo pela cidade, mano. Tem mais de 2.000 ovos. Eu vou procurar agora, mano. Vai. Tem por SF também?
Tem por SF também, Magnata Sonho e LS. Pela cidade menos movimentada. Eita. Então vou dar uma rapada rapidona aqui por SF. Tropa, a live tá de boa, a live caiu. Aqui é, aqui não vai ter mais. Nossa, ei, não é PG não, viu? Foi mal, desculpa aí, viu? A moto que acelerou sozinha, a moto que acelerou sozinha. Calma, calma, desculpa aí, desculpa aí. Cadê? Espera aí. Espera aí. Que a live tá sem música, né? Deixa eu só vasculhar essa cidade aqui, ó. Eu vou olhar se tem música. Eu vou botar música, quer dizer. Cadê? Ah, eu pensei que o negócio da garagem ali era um, ó. Rapaz, velho. Tá difícil, viu? Mano, quantos total? Acho que eu não sei quantos tem não, né? Mas eu tô com uns bons aí. Vou já olhar. A VIP. Se bater 100 likes. Nada, mano. Eu quero pegar o VIP Prêmio ou o Ultimate. Bora caçar aqui, bora caçar aqui, tropa. Tem que aproveitar. Sim, é o ceifador. Dá muita coisa, mano. Você compra VIP, compra carro, compra cartão de evento. Compra bastante coisa.
Nessa cidadezinha, eu acho que eu vou achar uns, ó. Tô falando? Premiado. Vou já olhar, Regina. Pera aí. Deixa eu só vasculhar essa cidade antes. Galerão. É. Dois, ó. Eu acho que não é o canal Games, mano. Ó, tem um carro ali, ó. Tem alguém procurando também, ó. Vou consertar o olho aqui pra ver se eu pego essa ali, mano. Bora, ele. E tem dois logo, ó. Tem um aqui e tem um ali em cima. Bora aqui pegar esse. O cara tentando roubar minhas motos, mano. Nossa, nossa, espera. Tem que beber água, tem que beber água, tem que beber água. Boa. Deixa eu guardar minha moto. E se eu tô, ele pode deixar. Ele tá quebrado mesmo. Pequeno entre aspas, né, velho? Porque que já foi tudo, mano. Que não tem. Tropa, é o seguinte, mano. Nós já tá já batendo aí 2 horas de live. E é meu máximo, mano, que eu sempre faço à tarde. 2 horas de live. Eu vou ainda dar a moral de olhar aqui quantos likes tá, ver se bateu mesmo. Nossa, minha água acabou, minha garganta tá seca. Nossa, velho. 70 likes, mano. Faltou 10, menos de
15 likes pra bater o que era nosso máximo. Mas não seja por isso. Se não bater agora de tarde, nós faz esse mesmo evento de noite, mano. Bater 100 likes à noite, nós faz o sorteio, entendeu? É, agora de tarde não vai dar pra bater mesmo, não. Porque eu já vou de F. Boa, Magnata. Eu tô aqui dizendo a galera, Magnata, que tipo, agora de tarde não vai dar pra bater a meta, por quê? Porque eu vou fazer só 2 horas de live. Que aqui em casa de tarde tem que ser de 2 horas no máximo, entendeu? Muito, Magnata, achei um monte, mano. Você tá louco. Fiz a mesma estratégia que você falou na cidade pequena. Achei muito. Já pelo jeito já vi que já tem galera da live fazendo a mesma estratégia também. Agora aí, galera, imagina aí, ó. Eu encerrando minha live aqui e o Magnata abrindo a dele, hein? Eu apoio. Quem apoia aí, gente? Porque a minha eu já vou encerrar aqui. Dá pra você abrir a sua, hein? Bora procurar esses ovos em cima dos... Ó, o ovinho azul ali, ó. Morre não. Lendário, ó. GG. Nossa, meu L vai cair. Boa. Calmou. Isso. Mano, eu jurava que era dois, mano. Esses dois negócios em cima do teto aqui. Bora caçar direitinho. Ali outro. Vim premiado. Deixa eu ver se não tem nenhum aqui dentro dessas casinhas. Tem, não. Quantas horas de live, gente? 2 horas, mano. É, galera, pois é isso, mano. Eu vou esperar dar 2 horas e 5 minutos de live aí, mano. Que é sempre o que eu faço, eu boto 5 minutos a mais da hora prevista. Por causa que é pra não bugar a live. Porque eu não sei se vocês sabem, mano, mas o YouTube, ele tem um segredo, mano. Se você não bater 2 horas de live, o YouTube, ele, tipo, ele não conta todas as horas assistidas, mano. Você sabia disso? Pois é. Ele não conta todas as horas assistidas. Por isso que eu tenho que bater sempre 2 horas de live ou mais. Nossa, por aqui, mano. Lugarzão desse. Era pra ter uns, né? É, mas aparentemente não tem. Cadê? Acho que nessa cidade aqui já foi, né? Por aqui não vai ter mais, não. Bora lá em Forcasto, caçar lá. Mas nessa live vai bater recorde de hora assistida, eu acho, ó. Se não bater, chega perto, velho. Vai bater umas 30 horas assistidas, mano.
Bora procurar os ovos. Bora, bora, bora. Cadê, cadê? Cadê? Cadê esses ovos, minha gente? Cadê? Deixa eu ver aqui. Tinha nessa casinha aqui, mano. Pode ser que tenha um aqui em cima. Era um ali, era? Era, não. Boa. Salva de palma aí, ó. Uma salva de palma aí pra mim, galera. Mesmo na hora que a live ia acabar, então. Então é isso, tropa. Deixa aquele likezão. Obrigadão aí, tamo junto. Hoje de noite tamo on aí de novo, hein? Hoje de noite tamo onzadas. Falou, valeu e fui, tropinha.